Olá, tudo bem? Hoje eu tenho uma palavra de Deus para o seu coração. Ela se encontra em Isaías 42:3. Não esmagará a cana quebrada, nem apagará a chama que já está fraca. Versículo 3. A dúvida quer nos parar. Às vezes, temos de olhar para cima, pois parece que o mundo está contra nós. Olho para os montes e pergunto: de onde me virá o socorro? Meu socorro vem do Senhor, que fez os céus e a terra. Salmo 121:1-2. Sempre que colocamos algum plano, projeto ou ideia em nossa vida, possivelmente algumas dúvidas surgirão para nos fazer parar ou desistir. Devemos estar firmes na palavra de Deus, pois o Espírito que está em vocês é maior que o Espírito que está no mundo. 1 João 4:4. Nós temos que acreditar naquilo que Deus colocou em nossas mãos e fazermos o melhor, pois Deus não é homem para que minta e nem filho do homem para que se arrependa. Veja em Números 23:19. Se Ele colocou algo ao nosso alcance para fazermos, pois fomos agraciados diante de seus olhos, com certeza Ele está envolvido nisso e nos dará vitória em Cristo Jesus, que nos capacita para qualquer boa obra. Temos de enfrentar com coragem os problemas e as dúvidas que se apresentarem em nossa vida, e dia após dia conseguiremos vencê-las, pois Deus não permitirá tentações maiores do que podemos suportar. Não podemos levar a vida cabisbaixos por causa de coisas momentâneas que querem nos fazer parar. Devemos sim correr a corrida que para nós está proposta. Como estamos cercados de uma grande nuvem de testemunhas, poderemos dar o exemplo e voar mais alto. Deus sempre nos surpreende, Ele sempre nos prova para que tomemos as melhores decisões. Creia, Deus está contigo, Deus está na sua frente, permaneça firme. Deus, que sigamos firmes e confiantes em teus propósitos. Que Deus abençoe, que assim possamos viver confiando nas promessas que o Senhor tem para cada um de nós. Que Deus abençoe grandemente a sua vida. Se você gostou também desta mensagem, compartilhe com outras pessoas.